Ho, ho, ha, ha, ha. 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 Ho, ho. Ha, ha, ha. Ho, ho, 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 ha, ha, ha. Ho, ho. Ha, ha, ha. Olá, bom dia. Bem-vindos ao directo de hoje. 10:30 da manhã. Estamos a entrar na semana com o nosso Pink Monday e hoje temos uma surpresa, como eu tinha anunciado, muito, muito especial. Estamos aqui a lançar o livro de Yoga do Riso, do Dr. Madan Kataria. Disponível já a partir de hoje em português, com a editora 2020. Está já, penso, no site deles, vai ser já anunciado durante o dia de hoje por diversos meios. E pronto, eu estou super feliz de poder anunciar que já temos um livro fantástico em português, escrito pelo Dr. Madan Kataria, fundador do método Yoga do Riso Mundial. Este livro é um livro que é realmente um absoluto manual de alegria, felicidade e riso na nossa vida. Se já decidimos rir, este livro só vai potenciar e vai ajudar a essa decisão. Tem exercícios práticos com fotografias, tem exercícios de respiração também com fotografias para podermos nos guiar bem. Temos também exercícios de riso, temos a história do yoga do riso, enfim. É um verdadeiro manual. Espero que disfrutem muito com a leitura. Eu também tenho disfrutado. E, portanto, já sabem, adquiram e invistam em alegria e riso através do livro do Dr. Madan Kataria, Yoga do Riso. Então, sejam muito bem-vindos. O meu nome é Sabrina, eu sou Master Trainer de Yoga do Riso em Portugal e vou ajudar em todo o processo de divulgação deste livro em Portugal. Foi-me otorgado este privilégio e esta honra para mim, que é representar novamente o Yoga do Riso. E, portanto, o que é que nós vamos fazer aqui hoje, agora, depois desta energia toda? Obrigado por estarem a entrar no directo, obrigado por terem assistido. Vamos fazer o quê? Vamos fazer o nosso mantra da alegria. Vamos fazer o nosso mantra do riso, que já sabemos que é através de um ritmo de palmas que funciona desta forma. Ho, ho, ha, ha, ha. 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 Muito bem. Assim é que nós começamos a treinar o nosso riso logo de manhã para entrar numa semana cheia de energia. Agora também é importante respirar, portanto, vamos fazer uma inspiração profunda e expira. Também temos que festejar que temos um livro novo para ler. Muito bem, muito bem. Yeah! Bom, e o exercício de riso que não podia faltar aqui hoje é o riso de ler um livro. Então, vamos brincar que estamos a ler o nosso maravilhoso livro do Dr. Madan Kataria, enquanto estamos a aprender a rir e
practicamos directamente o nosso riso. Vamos lá? Perfeito. Inspira. E expira. E novamente inspira. E expira. E vamos festejar. Muito bem, muito bem. Yeah! E agora, como estamos no início de semana, vamos atrair coisas positivas para nós enquanto rimos. Parece que estamos a pescar coisas positivas, harmonia, paz, tudo de bom, alegria, riso, enquanto rimos com as coisas que nos vamos apanhando no ar. Vamos lá? Perfeito. Inspira e expira. E vamos festejar. Muito bem, muito bem. Yeah! Neste livro, além de exercícios de riso, como o que nós acabamos de praticar agora, vai encontrar também dicas de como pode inventar também os seus próprios exercícios de riso. Isto era uma coisa gira. Até se quer enviar os vídeos, podem enviar, se faz algum vídeo seu a rir, podem enviar pelo Messenger, que eu depois posso pôr para as pessoas também ficarem inspiradas umas com as outras, ok? Muito bem. Então, agora, vamos pôr uma musiquinha para dançar e para fechar o nosso direto. Deixem-me só ligar aqui. Ops. Movimento logo de manhã, um bocadinho.
Muito bem, muito bem, yeah! Muito bem, muito obrigada a todos por terem assistido ao directo de hoje. Amanhã temos directo no YouTube às 3h30, portanto vai ser um directo também diferente ao directo de hoje. Portanto, vemo-nos para rir. Muito obrigada a todas e a todos por assistirem hoje. E uma ótima semana. Mua. Obrigadíssima. Ho, ho.